Hello, students! How are you guys? Eu sou a professora Elaine, professora de língua inglesa, e hoje a nossa aula, que é a aula 6, vai ser sobre histórias em quadrinhos, onde a gente vai trabalhar os tipos de leituras, inclusive também as onomatopeias. Let's see? Vamos começar! Bom, em nossa aula de hoje, as habilidades que nós vamos empregar são ler as histórias em quadrinhos utilizando diferentes estratégias de leitura, inferir o sentido de palavras, expressões e das estruturas gramaticais, além de também inferir nas informações implícitas. Lembrando que essas inferências ou essas suposições ou adivinhações a gente consegue identificar bastante coisa quando a gente está lendo um texto. Bom. Lembrando que as tirinhas ou as HQs, né, que histórias em quadrinhos, que em inglês nós chamamos de comics ou comic books, enfim, comics, elas são compostas por uma linguagem verbal, que é aquela que se utiliza de palavras escritas, assim como vocês estão vendo, para a gente compreender o significado, o que que está acontecendo. Mas também se utiliza de um outro recurso, que é o quê? Que é a linguagem não verbal, que é aquela que emprega os signos visuais para ser efetivada, por exemplo, as imagens nas placas, as cores na sinalização de trânsito e outros sinais que não têm nenhuma palavra, mas já indicam uma informação para a gente. É importante o seguinte, students, fiquem atentos a isto. Quando nós trabalhamos histórias em quadrinhos, essas duas linguagens visuais, essas duas linguagens verbais e não verbais, elas estão lá, sempre juntinhas. Então, atentos a quê? Fiquem atentos ao formato do balão. Eles indicam muita coisa do que está acontecendo. Então, nós temos os balões de fala, que é o speech, os balões de sussurro, que é o whisper, os balões de pensamento, que é o thought. O de grito, ou bell, que é o som, o balãozinho que nós chamamos aqui em inglês de shout. Então, todos os formatos dos balões, eles também indicam um sinalizador do que está acontecendo na história. Além disso, fique atentos ao movimento e ações dos personagens, as suas expressões faciais. Eles estão tristes, estão alegres, tá chorando, tá dormindo, tá furioso, porque tudo isso é também uma informação interessante da gente ver. Além disso, outro recurso que se utiliza bastante são as chamadas onomatopeias. Aqui nós temos alguns exemplos, né, de onomatopeias. Então, aqui tem o ring, que é o que é o barulho do som do telefone. Ou a abelha, bzz, gulp, uau, menino chorando, beijinho, uma bomba explodindo. Então, tudo isso, todos esses sinais que estão representados e que são super comuns na história em quadrinho, também possibilitam a gente fazer uma leitura, né? Então, as onomatopeias fazem parte bastante disso e é um recurso bastante utilizado. Ah, no texto, na parte. Na linguagem verbal ou nas palavras, verifique se há palavras em negrito, palavras em caixa alta, né, em letras grandes, maiúsculas, ou de tamanho maior que as outras, porque elas também são indicativas de alguma situação. Veja também se no texto que você está trabalhando há palavras em inglês que você conhece, palavras em língua inglesa que possuem a grafia semelhante com a língua portuguesa são chamadas de palavras cognatas. Então, às vezes, por exemplo, essa expressão, as letras OMG, elas marcam uma frase, aquela Oh my God. Então, você já viu essa expressão ou conhece? Sabe o significado? Então, é uma expressão em inglês bastante utilizada em textos na internet, numa conversa do dia a dia, e é uma frase bastante utilizada. Então, é uma palavra em inglês que você já conhece. I'm sorry, kitten, yes. Então,
E também as cognatas, como eu já disse, são palavras que são parecidas com o português, têm um jeitinho de escrever semelhante ou até igual, e a tradução é a mesma, né? Por exemplo, it's delicious. O delicious parece bastante moments, serious, mas também tome cuidado com os falsos cognatos. Esses cognatos aí que estão em cor de rosa, eles são chamados de cognatos verdadeiros, porque assim, você olha, a tradução é igual, né? Do inglês para o português é idêntico, mas existem os falsos cognatos, então a gente também tem que ficar espertinho com eles, tá? E lembrando que a onomatopeia é uma figura de linguagem que consiste no uso de palavras que imitam e representam os sons ou ruídos, tá? De qualquer coisa que emite som e é a nossa representação quando a gente está utilizando ou lendo uma história em quadrinho. Então, é um recurso que é muito utilizado. Bom, como sugestão de tarefa de casa, nós temos na apostila de vocês as questões de 15 até 19 para vocês responderem, todas elas relacionadas a essa questão de onomatopeias, histórias em quadrinhos. Então, é um exercício bem legal, bem gostoso de estar se fazendo. Além disso, outra coisa. Eu gostaria, não além disso, mas já de finalizar a nossa aula, desejando a vocês bons estudos. See you later! Não esqueçam das nossas atividades avaliativas que a gente vai realizar na semana que vem. E desejo a todos bons estudos e bye!